Ora, boas pessoas, sejam então muito bem-vindos a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Insane 2, que dá-me a impressão de ser um jogo muito interessante. Vamos experimentar o jogo. Pressing aqui, que está single player, career, multiplayer, temos de tudo. Vou escolher então single player. Cheira-me que isto não vai ser bom gráfico. Está-se mesmo a ver que isto não vai ser bom de gráficos. Vou este. Ora, pode ser corrida. Competição, cá está. É a primeira. Siga. Epá, é o único que eu tenho, não é? Então, o que queres que eu escolha? Hã? Se é o único que eu tenho, é o único que eu tenho. Ui, não está mal, hã? Podíamos estar bem piores de gráficos. Isto é mais um jogo de PC que estou a experimentar na Steam. Ora, o que é que se vai passar? Ui, está fixe! Está nice! Ok, joga-se com o cursor. Parece nice. Space travão de mão. Qual é que será o nitro? Olha que é o nitro, velhote. É o shift, claro. Peixe, tempo para bombar. Agora, tomou o pé do Kin. Olha a frente, Kin. Ok, já não tenho. Ai! Já não tenho nitro, já tenho outra vez. Epá, já vi jogos piores. Não está mal. É um jogo de carros. Interessante. É para te divertir. Já joguei jogos piores e não me queixei. Vou mandar mais uns nitros e é disto. Até se estremece tudo. Oi. Checkpoint. Long checkpoint. Então. Mal. Queres ver que eu me enganei? Queres ver que eu estou indo para o sítio errado e não dei uma volta? Mal, vou fazer restart. Isto dá-me a impressão que fiz porcaria. Vamos outra vez. Deve ter falhado alguma checkpoint em algum lado que eu não reparei, sinceramente. Mas vamos tentar novamente. E vamos nós. Prontinhos para a ação. Aqui no meio deles. Aí está. Checkpoint. Mais uma. Uou. Uou. Calma! Deixa eu tirar ali à frente, vale o Bin! Ah, fala aqui! Bate sempre naquele sítio, não é hipótese! Checkpoint! Isto é mais uma! Sempre para dar! Porra! E mesmo bater naquilo! Aqui atrás do Kin. Já não tenho a porta do lado direito. Ai, velho, nossa senhora, pá. Liga para bingo. Checkpoint outra vez, que já, pimba, já estás. Estou mesmo em cima do Kin. Está, checkpoint, trava a mão. Sacana.
Falta um sobrava! Última volta, sempre para dar. Acho que vou ganhar isto. Estou com um feeling, pessoal. Uou, uou, uou! Uou! Sempre para dar razão, prega fundo, isto treva para fracos, pá. Sempre passa. Ai, dá boa outra vez. Talvez já tudo limpão, mas aqui ganhar. Pois é, é o que faz. Vamos vir atrás do Keane. Vamos ver se consigo ultrapassá-lo. Vou mesmo em cima dele, consegui agora superá-lo pela direita. Mais um checkpoint. Mais um turbo que é para ganhar a distância do Keane. Aí está. Mais um checkpoint. Estou prestes a terminar. Insane it. Vai travão de mão. Espetáculo. Para isto, bonito, bonito. E prova superada. Winner. Thank you very nice. Bitches! Fiquei em primeiro. Na boa. Tranquilidade. Ok. E será que temos mais alguma escolha? Ou não? Não diz, vou já na mesma. É pá, não vou já na mesma. Desculpem lá, pá. Isto assim não dá. Ora, back. Tulips, ok, fiquei em primeiro, está-se bem. Então deixa-me ver outra. Exatamente. África! África, mãe amiga! Vamos lá então. Opa! Puxadoca! Atrás da Ana e do Kino. Ui, não são. Que é isto? Pó da lama! Já papai um no ar. Oi. Ixi, que é isto? Tá nice. Estou a gostar mais do jogo. Vai ser mais interessante. De trás da Annie e do Kino, o Kino vai ser lá na frente. Pá, que eu acho que está-lhe boa a espada. Desculpa, se foi contra o posto. Ai! Capotei! Espera! Estou vivo! Olha o Penny! Uou! Que é isto? Carro cheio de lama! Checkpoint! À frente do Penny! Mais um checkpoint! Sempre atrás da Ana agora! E um canto por cima da Ana! Até parece mal! Coitada da Ana! Mas pronto! Checkpoint! Estou em primeiro lugar! Sempre para dar razão por lama e água e tudo! Espetáculo, meus amigos! Uou! É engraçadito o jogo! Olha o rinoceronte! Ai, a espada pisou-me todo! Vou pensar que tinha outro lugar! Ya, pronto! Como é que é? Roubi é aquela base! Quero fazer a bosta e depois pronto. Lembra-se de trocar um rinoceronte. NAT! Bonito! Ai! Gostei! Bom controle! E vai! Estou sempre para dar razão para isto. Duncan. Trava a mão. Ipa, isto é contra a espera.
Já me paparam dois. Ana e o Kin, claro, que isso é. Ora, o Kin vai ser agora, não? Consegui. Exato. Muito bem, calma, consegui ter Toby. Vais em primeiro lugar no meio do charme. Checkpoint! Ai, cavalinho! Não! Mais um checkpoint! Wow. Winner! Thank you very nice, bitches! Ganhei mais uma vez, isto é para variar. Eu coube a um prozão nestes jogos, pá! Sou um prozão, isto ninguém me ganha, pá! Sou maior, sou é muito modesto, mas sou maior. Pronto, pessoal, basicamente esse é o game. Vocês curtiram o jogo, vão curtir muito mais jogarem com os vossos amigos. Insane 2 é isto que vocês viram, meus amigos. E dá para jogar em multiplayer, vejam lá, até 8 jogadores. Quer mais nada? Espetáculo, pessoal. Não se esqueçam de deixar o vosso like e favorito, partilhem este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais, procurem também CC Kobe em Facebook, Twitter, etc. Eu devo lá estar. Deixem o vosso comentáriozinho da praxe, o vosso feedback, sugestões para vídeos que estavam a ver aqui no canal. E subscrevam também o canal, não se esqueçam. Daqui CC Kobe, over and out, fui belhotes! Jump, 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 jump